o cara ali, ó. Você vai pegar o carro também? Deixou a pé. Vou matar lá na frente, desgraçado. Detei mais tiro nele de novo. Não matei ele, não sei nem o que eu digo. Enrolado que o cara tá safe e eu tô fora da safe. Minha mira, minha sensibilidade tá muito alta. O cara ali, ó. Bicho. Sabe o que me interessa? Olha o que pega com a porcaria do carro. Ó, tô apertando, não tá pegando. Meu Deus do céu, bugou de novo, bugou. Você faz você sair daqui aí e bota normal. Aí, tá vendo? Você viu? Se bugar pra você, vocês apertam o menu pra sair. Depois vocês apertam pra voltar de novo pro jogo. Vocês cancela. Aí ele desbuga. Preciso me rilar lá no meio do mato. E quando tu atira, tu não consegue ver nada. A mira fica toda embaçada. É uma coisa que eles têm que arrumar. Isso aí eu... tem que arrumar, cara. Agora já dá. Não vejo ninguém vindo. Minha sensibilidade está muito alta quando eu puxo a mira. Enquanto tá bom. Tô sem capacete, né?
atiro com o snap da arqueira é uma só. Tem um cara ali, ó. Ele tá ali, ó. Tem um cara ali. Por aqui. Nove cara vivo. Como que eu não matei o cara? Só passei por cima dele. Tá osso, bicho. Sério, tá maluco. Tem um cara me perseguindo, um cara com carro. Derrubei. Não tenho nada pra me rilar. O cara pegou tudo. Não. Vixe. Ah, velho. Sem chance, eu tava muito mal. Em terceiro, tava muito mal, cara. Muito mal, muito mal. E aí, Thiago, de boa, cara? Você tá maluco? Eu tava muito mal, cara. Sem nada de bandagem, ó.